Olá, eu me chamo Rose Granado e gostaria de mostrar para vocês uma maravilha que eu tenho aqui na chácara, começando por esse pé de azaleia. Olha como está florido, coisa mais linda. Agora, seguindo aqui, vou mostrar para vocês outra coisa muito linda. Semana passada eu estava olhando, tinha dois ovinhos, é um ninho de beija-flor. Tinha dois ovinhos no ninho, coisa mais maravilhosa. Aí depois eu vi o beija-flor brigando com dois sabiá. Eu falei, pronto, comeu os ovinhos da sabiá. Mas eu creio que não, porque ontem eu passei aqui, vi, tava os ovinhos no ninho. Gente, olha só a perfeição. Ó, o bichinho tá vivo. Vem cá, Pitucha, vem pra cá. Vou botar aqui para vocês verem, ó. Olha que maravilha. Mãezinha deve ter saído para procurar alimento. E aí? Gente, olha o tamanho dessa coisinha. Muito bonitinho, né? Esse ninhozinho aqui não dá mais que 5 centímetros. Então é isso, gente. Eu queria mostrar pra vocês.